sexualidade. Por isso, se dá importância, se eventualmente dá importância à sua felicidade, veja-nos aqui com atenção. Aqui estamos talvez no único espaço de televisão portuguesa onde se fala sem tabus sobre questões essenciais à sua felicidade. Mesmo que possa achar que já sabe tudo. Ninguém sabe tudo, nem mesmo eu. E quando se fala em sexualidade, há sempre muito que aprender. Não se nasce ensinado, não se aprende na escola e, por isso, não se inibam e coloquem questões. Não existem perguntas parvas, são sempre uma oportunidade para que possa ficar esclarecido. E ao ter coragem de colocar uma questão, está a ajudar muitos outros, aqueles que são os mais tímidos, os mais reservados, enfim. Aqui vai ouvir falar de fantasias sexuais, zonas erógenas, ciúme, masturbação, disfunções sexuais, amor, enfim, muitas coisas. Está curioso? Então, vamos começar com a resposta a várias dúvidas em O Sexo e a Marta. Ora, temos sempre muito prazer em ver as vossas mensagens no Facebook do 5 e no nosso e-mail. E por isso, já sabem, estão sempre convidados a exprimir as vossas dúvidas que eu vou responder a todas. Para começar, tenho aqui uma mensagem da Cristina C., que ela pergunta o seguinte: é verdade que todos os homens sonham ter sexo com mais de que uma mulher ou mãe ao mesmo tempo? Não sei, os homens que aqui estão presentes, todos vocês pensam em ter sexo com mais... Não? Sim? Sim? Quem diz sim? Sim! Quem diz não? Não, há quem diga sim, não. Portanto, a resposta está dada. Há uns que sim, pensarão que será bom. Aqueles que acham que são os super-heróis, se calhar pensam que podem estar com duas, três ou mais, porque vão fazer o trabalhinho bem feito, ou então são super preguiçosos e estão a pensar que o melhor era ter várias, depois fazer o servicinho a eles e eles ficarem ali que nem paixões. Ah, é? É? Pronto, está respondido. Portanto, de facto, há uns que sim, há uns que não. A fantasia, enfim, pode ser verdade para uns, pode não ser verdade para outros, não é? Enfim. A Ana P. quer saber se há alguma solução para quando uma mulher se encontra com um homem para ter uma relação sexual e não se consegue libertar, estando muitas vezes presa a pensamentos que não lhe permitem desfrutar o momento. Bem, é assim, depende do homem, obviamente, depende se é a primeira vez, depende se é a décima vez, depende se efetivamente... enfim, a mulher está nervosa com a situação, desprender-se dos pensamentos, quer dizer, o ideal é a pessoa concentrar-se no outro, nas sensações, e portanto não estar tanto a pensar em si própria, a querer controlar a situação. Quando as pessoas estão muito preocupadas em controlar a situação da intimidade, as mulheres têm mais propensão a estarem preocupadas ou a observar o seu próprio corpo, verem se naquela posição tem celulite, se não tem, ou acharem que efetivamente o outro pode não gostar daquilo que elas estão a fazer, ou que é depois de fazer determinado tipo de coisas. Isto na intimidade é fluir, a palavra-chave é fluir. E se a pessoa naquele momento, porque apesar de poder ser a primeira, décima ou não sei quantas vezes que está com o parceiro, o mais importante é perceber que se não está preparada naquele momento para efetivamente avançar para a relação, melhor é conversarem, chegar às cartas, fazer outra coisa e permitir que, entretanto, a pessoa relaxe, a mulher relaxe e então avance para a relação. Portanto, não há truques. O truque é deixar-se ir. Para se deixar ir é respirar fundo, é não estar a achar que alguma coisa vai correr mal, porque é isso que normalmente te incomoda. E se a pessoa tiver com pensamentos muito negativos relativamente à sexualidade, tanto homens como as mulheres vão eventualmente ter uma ideia daquilo que está a acontecer negativa, vão ter maior dificuldade em excitar-se e, obviamente, vai ser muito mais difícil ter um pico de prazer, não é? Todos os preocupados e ansiosos com a sua performance e centrados em si e nas suas competências, normalmente, depois, não se deixam ir e têm mais dificuldade em usufruir daquilo que é aquele momento. Portanto, às vezes, se eu sinto que ainda não estou preparado para estar com alguém, melhor é adiar, vão beber um cafezinho, porque esses são conhecidos por beber cafezinhos, muitos cafezinhos, e, portanto, melhor é beber um cafezinho, ir ao cinema e talvez isso crie maior intimidade entre os dois e depois acontece. Se é uma relação de uma noite, não é? Aí é diferente, não têm essas situações todas para se recorrer, para criar à vontade. E pronto, é assim, se não tiver a ser bom, não vale a pena fazer frete. Isto no sexo só é bom se a pessoa sentir o momento. Se não está a sentir o momento, melhor é interromper a paciência. Aproximar mais, ok? Ora bem, temos aqui, se calhar, tempo para mais uma. O João P.
pergunta se a mulher não chegar ao orgasmo, quer dizer que o sexo não foi bom. Pronto, isto é uma história importante porque há muitos homens há muitos homens que não sabem se as suas parceiras chegaram ou não ao orgasmo, portanto, todos nós sabemos que é fácil inventar um orgasmo ou dizer que sim. É, portanto, temos aqui orgasmos que muitas vezes são fáceis de se dizer que existiram, quando efetivamente não existiram. O que é certo é que há muitas mulheres que têm alguma dificuldade de atingir o orgasmo, mas não quer dizer que a intimidade não tenha sido bom, que não tenham atingido um alto nível de excitação, que não estejam a sentir-se bem. Ou seja, esta ideia de que o orgasmo é efetivamente a cereja única no topo do bolo, não é? Isso não é bem assim. Ou seja, há formas de vivenciar a sexualidade que não passam por uma cartilha pré-estabelecida. Ou seja, temos que fazer isto, depois temos que fazer aquilo e não sei o quê. E se não houver orgasmo, então desclassifica-se tudo. Isso não é verdade. Portanto, há formas de viver a sexualidade de uma forma que tem a ver com a vivência da própria excitabilidade. A questão aqui é se é o sempre, se é o nunca, se eventualmente, por exemplo, mulheres, pegando naquela resposta que eu dei há bocado, mulheres que estão muito preocupadas com o que vai acontecer, muito focadas se alguma coisa está a correr bem ou não está a correr bem, essas provavelmente terão muita dificuldade, de facto, em ficar excitadas e depois deixarem de se ir até ao fim. Portanto, será difícil. Outras vezes é devido à estimulação que está a ser feita, é insuficiente. As mulheres gostam muito de estímulos a nível clitoriano, se isso não existe, se as situações são muito rápidas até ao coito, então tem que se rever a situação e tentar perceber porque é que o orgasmo não acontece com tanta frequência. Portanto, há várias razões para que isso possa não acontecer. Por um lado, não é preciso estarmos sempre atrás do orgasmo, não é o melhor tudo, é bom, é excelente, é maravilhoso, toda a gente quer, efetivamente, mas não temos que estar numa correria à procura do orgasmo. Se tivermos a fazer essa pressão toda para o encontrar, provavelmente não o encontramos porque criamos uma pressão psicológica e física tão grande que depois é difícil, não é? Porque o orgasmo é um caminho que se segue em frente. Espero